Já fez um café? Não. Toda loucura que eu fiz por você, você nunca deu valor. Pô, mas você nem passou obrigação? Só me operei porque você me obrigou. Agora eu não presto? Quis fazer de mim a última mulher da rua, mas eu não deixei. É por isso que não aguento mais ficar nessa casa. É sempre a mesma coisa.